a profetizar naquilo que tem te causado incômodo, ou que tem, te causou incômodo em todo o ano de 2017. E que você possa receber a resposta do Senhor nesta madrugada. E eu quero, assim como esta igreja, participar do teu culto de ação de graças. Para que vejam que o Deus que você serve se faz presente na sua vida. Yeah.
Amém, meu irmão? Para você, irmão, que está dessa noite. Hoje é o lugar de você receber de Deus. Amém? Fique à vontade, viu? Aqui é a casa do Pai. Só a única coisa que você é impedido de fazer nessa noite é ficar cochichando com o teu irmão, né? Ainda ficar clicando no telefone na hora do culto, né? Ainda porque aqui é a casa do Pai, viu, meu irmão? Se você vem adorar, você vai adorar de um espírito de verdade, viu? Aleluia, eu não saí da minha casa, pastor, eu não saí de Nova Iguaçu à toa. Ainda para você chegar aqui e ficar do jeito que você tá, com a sua boca amarrada. Deus abençoe. Amém. Deus é bom, viu? Aleluia. A gente está aqui neste lugar, viu? Amém. Senta aplaudindo o nome do Senhor. Deus é bom. Amém. A gente, dia de vigília, dia de evento, a gente tem algum recadinho para você nessa noite. E que vidas possam se render aos pés do Senhor Jesus, através de cada voz aqui presente. Aleluia! Porque nós estamos vivendo a última geração. Não há mais tempo de perder tempo. Parece que o relógio começou a correr 10 vezes mais. Parece que 24 horas já não são mais suficientes. Aleluia! A glória! Mas sempre que houver oportunidade, fale, divulgue, compartilhe a palavra e o amor de Deus com as nossas passagens. Fiquem com essa mensagem que Deus abençoe. Visitantes, seja bem-vindo. Cadê o Jacá? Estava meditando
por esses dias, esta palavra, e gostaria de compartilhar com os amados em nome da minha igreja. Diz assim a palavra do Senhor: temamos, portanto, que sendo-nos deixado a promessa de entrar no seu repouso, pareça que algum de vós fica para trás, porque também a nós foram pregadas as boas novas, como a eles, mas a palavra da pregação nada lhes aproveitou, porquanto não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. Porque nós, os que temos crido, entramos no repouso, tal como disse: assim jurei na minha ira que não entrarão no meu repouso, posto que já as suas obras estivessem acabadas desde a fundação do mundo. Porque em certo lugar disse assim: do dia sétimo repousou de todas as suas obras no sétimo dia. Irmãos, essa palavra aqui todos nós conhecemos. Pode ser se vai em nome de Jesus? Ser bem breve. Todos nós conhecemos essa palavra. E gostaria de dizer somente uma coisa para os amados irmãos: para nós alcançarmos aquilo que nós almejamos, temos que ter fé. Temos que ter fé, porque sem fé, amados, fica difícil até de caminhar com Jesus. Porque as lutas, elas vêm, a peleja, ela vem, mas é para enfraquecer o crente. Mas se você tiver fé, que aquilo ali é só para te fortalecer, quanto mais luta vier, mais forte você vai estar na fé. Amém? Que os irmãos possam crer nessa palavra. E eu já agradeço a minha oportunidade em nome de Jesus. Nessa noite, aleluia, hoje é a noite da sua vitória. Amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus, viu? Aleluia, Deus, ele está neste lugar. Amém? Vamos estar louvando? Amém? Quero ouvir já nessa oportunidade, nosso soberano Max. Amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aplauda Jesus nessa noite. Senhor, amém? Amém. Amém? Amém? Irmão, vigília é lugar de revestimento. Fala pro meu irmão. Se você saiu daqui hoje, se você está aqui hoje fraquinho, vazio, você vai sair daqui cheio. Então você não entendeu. Se tivesse entendido, estaria glorificando a Deus. Jesus diz: eu amo os que me amam, de madrugada me buscam, me acharão. Jesus está dando a certeza que se você busca ele de madrugada, você vai encontrar ele. E tudo, meu Deus querido, Deus falou comigo: aquele que busca e aquele que pede, recebe, irmão. Fala pro teu irmão: eu e você somos dependentes do Espírito Santo de Deus. E somos servos do Senhor, porque ele quis assim. Amém? Então essa vigília, irmão, é vigília da gente estarmos alegres, amém? De glorificar a Deus na beleza da santidade dele e na tua misericórdia, a qual nos alcançou no meio de uma multidão perversa. Amém? Vamos adorar o Senhor? Vamos se colocar de pé, irmãos? Amém? Oh, glória a Jesus Cristo! Oh, glória a Deus! Aleluia! Qual angelical trombeta neste mundo explodir? O meu nome eu ouvirei. Hoje eu creio nas promessas. Oh,
tirada do chão. Eu abato, eu exalto nas minhas mãos. Jogo no fogo, sete vezes para se firmar. Mas te quebro de novo se eu não gostar. Eu te abato, te exalto, te faço chorar. Mas te revelo.